Olha o toque na frente, buscar. Olha aí, posição legal. Sandro driblou, puxou, mandou pro gol. Chico, Sandro de novo, olha o gol! Gol! Do Operário! Sandro, ele cortou. E o Sandro não perdoou. Tá aí de novo. Beleza! Colocou no meio pro Sandro. Ele bate bem pro gol! Gol! Sandro chegou, limpou, bateu pra perna direita, finalizou. Sandro, segundo tempo de partida. E o Sandro mostrando que é um jogador experiente, melhorou bastante o time do Operário. Fazer inversão para buscar do outro lado a subida do Sandro. Posição legal. Ele vai perto ali do seu amigo Fabrício da Silva Martins. Encara a marcação, driblou, levou, puxou, faz a festa, o carnaval. Segurou, fez a volta, está fazendo o que quer o Sandro na zaga do Coritiba. Está fazendo o que quer, mandou pro gol, Vanderlei.